Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do canal. Sou Kleber Kashima, especialista de produtos da MXR, Dunlop e Weihuge. E hoje vamos falar sobre esse incrível pedal que é o Weihuge modelo Green Rhino Mark IV. Bora pro vídeo! A Weihuge é uma marca que foi fundada por George Trips nos anos 90. E depois essa marca foi comprada pela Jim Dunlop. Hoje a Weihuge é como se fosse uma linha premium da Dunlop. São pedais de boutique, pedais mais sofisticados, mais específicos. Sempre foi um sinônimo de efeitos únicos e bem originais. No caso do Green Rhino, ele é um pedal muito bom mesmo para quem quer tocar blues. Um drive low gain, mid gain, para você tocar não só blues, mas também fusion, hard rock, blues rock, pop também. É um pedal que tem um drive muito bonito e tem muitos recursos também de timbragem. Por exemplo, nós temos uma alusão ali à cor, né, do green, que é sempre uma referência ao Tube Screamer. E no caso, nós temos aqui também no Green Rhino um timbre de Tube Screamer, só que com muito mais recursos, né, porque o Tube Screamer ele tem uma característica de ter um som meio que anasalado, um som com médios muito pronunciados. Então o bacana deste pedal é que ele tem, além do tone, da tonalidade geral, ele tem dois controles. Um que você pode acrescentar ou diminuir frequências específicas de 500 Hz e um outro controle que você pode acrescentar ou diminuir a frequência de 100 Hz. Fazendo com que, independente do captador, single ou humbucker, você consiga ótimos resultados. Os recursos do Green Rhino Mark IV são controle de volume, controle de ganho, a chave. Essa chave é bem interessante, porque para cima ele meio que desativa esses recursos aqui do boost ou do corte de 500 Hz e 100 Hz. Você deixando para baixo, ele ativa essas funções aqui do boost e do corte dessas frequências específicas. Temos o controle de tonalidade geral, e uma chave True Bypass, entrada e saída, e a fonte 9V, negativo interno, padrão universal. Uma coisa que é muito legal nos pedais da Weihuge, do George Trips, é atenção nos detalhes. Você vai ver aqui a construção do pedal, é muito bonito, é um alumínio com um acabamento assim, excepcional, a qualidade dos knobs, a qualidade do foot, aquele foot que tem um acionamento mais macio, não faz muito barulho, é True Bypass, obviamente. Os detalhes da caixa, daquela coisa mais personalizada. Muita gente atribui o George Trips um dos pioneiros dos pedais de boutique. Hoje a gente fala, né, os pedais de boutique que são mais customizados, que são mais exclusivos. O George Trips é considerado um dos primeiros, dos pioneiros mesmo, a fazer esses pedais mais, digamos assim, não tão industrializados, com toques mais personalizados, a começar pela caixa. Olha só como é uma caixa bem bacana aqui, com um quadrinho aqui. Ele tem uma... O Weihuge tem como se fosse um mascote aqui, ó, que é bem... A Weihuge foi uma das primeiras marcas a colocar algumas coisas extras, algumas surpresas aqui para quem compra o pedal. Por exemplo, vem um adesivo muito bacana da Weihuge. Olha só que legal, vem um porta-palheta com palhetas dentro. Vou abrir aqui para vocês, olha que legal o detalhe aqui. Tem aqui o mascote aqui da Weihuge aqui, sempre com temas bem humorados, aquela coisa meio de cientista maluco, que é a onda mesmo do George Trips, né? Ele é um cara que faz muitas experiências, pois vale a pena vocês darem uma olhada nos pedais, nos outros modelos da Weihuge, que são pedais colecionáveis, são únicos, né? Tem sonoridades únicas. E olha só que legal, vem uma latinha com várias palhetas aqui da Dunlop. Aqui o cartãozinho da Dunlop e também um guia aqui que vale para vários pedais. Então aqui eu vou mostrar para vocês o som limpo. Aqui eu estou usando uma extrato da Music Maker, cabos da Santo Ângelo e o ampli é um ampli Blue Guitar Ampli One, som limpo, com uma caixa 2 de 12 da Blue Guitar, microfonado com microfone Rail Sound PR30B e uma interface de áudio da Waves DigiGrid D. Então vamos lá.
Vocês podem reparar que o drive ele zera, que é bem legal. Você pode usar ele como um low gain, que fica muito bom. Como eu falei, essa chave de cima, ela anula o efeito aqui dos knobs, aqui que dá o boost ou o corte de 100 e 500 Hz. É legal que ele tem uma travinha no meio, para você saber no zero, ele tem uma lombadinha aqui no knob para você saber que ele está no meio, né? Então ele trava aqui e aí você sabe exatamente quando ele está no meio. O tone, o controle de tone, ele funciona tanto com a chave para cima quanto para baixo. Só que para cima o 500 Hz e o 100 não funcionam. Para quem acha que o Tube Screamer, por exemplo, tem muito médio, você pode cortar aqui um pouco o 500 Hz. Flat. Na minha opinião, assim, como a Strato, né, se você usa Tele também ou captadores single, você vai perceber que o Tube Screamer é legal porque ele adiciona esse médio que às vezes falta num captador single, né? O single costuma ter mais agudo e mais grave e não ter tanto médio. Então o Tube Screamer meio que dá uma compensada. Você pode adicionar mais ainda para deixar ele mais pronunciado. Vou dar um boost aqui no 500 Hz. E aqui no 100 Hz ele deixa ele deixa o grave mais magro. E se você quer mais grave, mais corpo. Menos médio e mais grave. Consegue chegar até, por exemplo, num som meio que de tele, né? Porque o som da tele, ele é mais magro. Bom, agora eu vou mostrar para vocês o som do Green Rhino Mark IV, Mark IV, com uma guitarra com humbucker, no caso aqui uma Music Maker LPS. Então, o som limpo. Corte de médio, corte de 500, certo? Um pouco mais de grave aqui, de 100 Hz. Deixando flat. Chave para cima, desligado. O tone continua funcionando normal, né?
diabetes, que dá uma engordada. Normal. Então é isso, pessoal. Espero que tenham gostado deste review do Ray Hughes Green Rhino Mark IV, do grande George Trips, pessoa que eu conheci pessoalmente, um cara muito legal, um cara sensacional, um gênio, um pai aí dos pedais de boutique. Então, vale muito a pena vocês conhecerem toda a linha da Ray Hughes, que está disponível na importadora oficial no Brasil, a iso.com.br, e onde você pode comprar o seu Ray Hughes com desconto de 20% utilizando o meu cupom KleberK. Aproveitem que você pode ter diretamente da importadora, com toda assistência, toda garantia, e todas as dúvidas que você tiver, pode falar comigo mesmo, que eu terei o prazer em responder. Não esqueçam de comentar aí, ver o que você acha desse pedal, o que você achou, quero saber a sua opinião. E também se inscreva no canal, ative as notificações para você sempre estar recebendo o conteúdo que eu vou estar fazendo constantemente aqui neste canal, com todos os pedais, todos os produtos da Dunlop, da MXR e da Way Hughes. Beleza, pessoal? Muito obrigado aí por ter assistido, grande abraço aí, até a próxima, tchau, tchau!